E aí galera, beleza? Hoje eu vou estar mostrando aqui que minha phaser estava fazendo um barulho muito estranho para poder dar partida e eu não estava conseguindo descobrir o que que é. Procurei em vários vídeos no YouTube, procurei na internet, mas não achei nada falando sobre. E esse vídeo aqui vai ensinar tanto para phaser, para factor e crosshair. Daí deu pra ver que o barulho estava bem feio e então eu já ia começar a desmontar para poder fazer o reparo dele. Para poder desmontar, tem que sacar os dois parafusos dele, que é um Allen número 4, e tem que tirar a chave de Phillips, que fica ali em cima dele, no contato positivo. É meio chatinho, tem que tirar essa capa de borracha, mas dá pra fazer tudo tranquilo. Eu aí tava fazendo à noite com a ajuda de uma lanterna pendurada na moto, mas no final deu certo. Daí para quem tiver tendo dificuldade para poder tirar o parafuso Phillips, pode vir e jogar o motor de partida pro outro lado. E aí fica mais fácil de conseguir tirar ele. Ou então você pode tirar ele direto ali no contato do relé. E aí já tira o fio inteiro. Eu prefiro jogar aqui pro lado e tirar, fica bem fácil. Daí aqui também é bom vocês dar uma conferida para ver se não é a placa de partida que tá zoada, que é aquela engrenagemzinha que fica ali, ó. Vai, bota na primeira marcha e vai dando uns trancozinhos no pneu, que aí dá pra você ver todos os dentes dela, pra ver se não tá nenhum com desgaste. Ali dá pra ver que tá tudo tranquilo, graças a Deus é só o motor de partida. Agora é só levar ele pra dentro e fazer o reparo das escovas, que eu já comprei e vou mostrar pra vocês quanto que custou. Agora é a gente fazer todo o caminho contrário.
colocar o parafuso do Phillips no positivo do motor de partida, colocar a capa de borracha, tomar muito cuidado na hora de encaixar ele ali na engrenagem para ele não danificar nenhum dente da placa de partida e colocar de volta os parafusos. O problema nisso tudo é que eu acabei deixando o motor de partida cair na hora que eu estava montando ele de volta em casa. Então na hora de ligar, em vez da moto da partida, ela girou uma vez e... daí não me sobrou outra opção além de pegar e comprar um motor de partida novo, do zero. Mas tudo bem. E assim que ele chegou, eu instalei ele e problema resolvido. Toda aquela barulheira que ela estava fazendo era só motor de partida.